Boa noite, mais uma segunda-feira e a partir de agora te convido para ficar com a sua revista eletrônica Geração Gazeta, hein? Aqui a gente já começa a semana mostrando para você os melhores eventos, todos os acontecimentos da cidade, dicas, tem gourmet também, mas... Pois é, Sofia, bem-vindo você de casa a uma hora de diversão e informação na sua revista eletrônica de toda segunda que começa agora. Olha, na última quinta-feira lá no Arfa Jardim rolou um encontro de moda, hein? Lojistas e representantes receberam informações importantes sobre tendências para calçados e ainda teve uma presença especial, Mayara. É verdade, o evento contou com a participação da atriz Monique Eufradi, que deu o que falar. O nosso programa esteve por lá para fazer a cobertura do evento e os detalhes você confere agora. E nessa noite de celebração da moda que se faz no Brasil, eu tenho aqui ao meu lado a Júlia Fontoura, que é uma das criadoras do grupo Beira Rio. E eu já vou começar falando com você sobre a experiência, o desafio, na verdade, de criar num universo tão amplo, com tantas tendências, uma moda que a brasileira e agora até o brasileiro também possa consumir com uma leitura mesmo para o dia a dia. Como é que é isso? Exato. A gente tem uma preocupação bem grande e fazemos um trabalho bem focado no quê? Atender o estilo da nossa consumidora. Por isso o grupo se preocupa em ter 5 grandes marcas, que é o quê? Cada marca tem uma identidade, tem um estilo para atender um estilo de consumidora. A Moleca tem um estilo mais jovem, divertido, despojado, com estampas alegres. A Molequinha é o nosso infantil da Moleca, que também vem com esse astral divertido. A Visano é poderoso, é glamour, é luxo, é um sapato realmente de poder. E a Beira Rio, um casual elegante para mulher do dia a dia, para executiva, para quem precisa trabalhar, um salto médio. Então, a empresa tem essa preocupação para poder atender realmente as necessidades de toda a mulherada. Verdade. Aí eu queria também, Júlia, que você pudesse adiantar um pouquinho das muitas tendências que a consumidora brasileira, acreana e do norte do país vai poder conferir. Uma das tendências fortes é o quê? O brilho saindo da noite e vindo para o dia também. Então, um exemplo aqui. Olha só, é o loafer ou slipper. Esse nome slipper é porque era a pantufa dos nobres da Idade Média. Então ele vem agora da nobreza para o dia a dia da brasileira. O animal print também é uma tendência fortíssima, tanto nos modelos loafer, slipper, quanto no modelo estilizado de bico fino. Aqui nós temos aqui, novamente, um outro produto super casual, que também vem com brilho. Então, tendência fortíssima, o brilho para o dia também. Fora isso, sim, os florais, que com delicadeza atendem tanto as regiões quentes como as regiões frias. Então, aqui nós temos um modelo da Beira Rio, tão romântica, com laçarote, um enfeite de metal, que está bastante presente em todas as nossas coleções. Júlia, mais sucesso para o grupo inteiro, para você nas suas criações e seja sempre bem-vinda aqui ao nosso ar. Muito obrigada, muito obrigada. Fui muito bem recebida aqui no ar. Obrigada. Geração Gazeta tem o prazer de conversar com a estrela da noite que veio aqui prestigiar alguns dos lançamentos da Beira Rio. Tudo bom, Monique? Tudo ótimo. Prazer é meu estar aqui. Fui muito bem recebida aqui no Acre. Fiquei muito feliz com o convite da Beira Rio de estar vindo prestigiar esse evento. E lançamento da coleção, né? É verdade, que tá cheia de tendências realmente. E por falar em tendências, eu queria saber de você, na hora de interpretar as tendências, o que é que você costuma priorizar? Olha, o que é confortável e que fica melhor em mim. Eu sou pequenininha, tenho 1,60m, então assim, nem tudo que tá nas passarelas e que
realmente é moda vai ficar cabível a mim. Me solidarizo com a sua questão. Exatamente. Então, assim, eu tento me adaptar sempre. Sapato, já que estamos aqui no evento de sapato, eu geralmente, durante o dia, eu gosto mais de sapatilhas e tal, que você não deixa de estar arrumada, que a rasteira te deixa, na verdade, mais uma coisa mais praia, vamos dizer assim, uma coisa mais informal. E a sapatilha te dá uma coisa mais formal. E à noite eu sempre gosto de botar um saltinho, escarpanha, alguma coisa assim. Pronto. E agora vamos conversar um pouquinho sobre esse seu ano, porque você já foi rainha da bateria só esse ano. Exatamente. Ganhou um papel aí que ganhou um super destaque, gerou polêmica, né? É. Não só no público acreano, mas o Brasil inteiro acompanhando. Quais os próximos planos aí para esse... para o ano que ainda está só começando. Pois é, sem dúvida. Na verdade, eu fico um pouco cansada, tanto fisicamente com a história da Rainha de Bateria, tanto emocionalmente com a trama da Beatriz. Então, agora, depois da novela, eu vou tirar férias e estou com um projeto de teatro agora para o segundo semestre. Que bacana. Bom, seja sempre bem-vindo ao nosso estado, trazendo a sua beleza, a sua simpatia. E até a próxima, então. Bom, obrigada a você. Obrigada. A noite é de moda, mas é também de celebrar o relacionamento da marca, do Grupo Beira Rio, com seus clientes. E ninguém melhor para falar sobre isso um pouquinho com a gente do que a diretora comercial e marketing do grupo, que é a Maribel Silva. Boa noite, Maribel, tudo bem? Boa noite, Sofia. Tudo ótimo, aliás, aqui entre essas mulheres maravilhosas, né? Estou encantada, porque fazer moda para mulheres se torna mais gostoso quando conhecemos de perto e vemos o quanto que um estado, né, tem os diferenciais e tem mulheres que hoje estão antenadas, que entendem, e isso faz com que a gente tenha um prazer de estar aqui e mostrar os diferenciais das nossas marcas. Então, muito bom estar aqui. E com certeza o Grupo Beira Rio tem uma tradição já muito forte e está aí presente, representando muito bem o nosso país. Muito, muito bem. Inclusive, hoje a nossa grife Visano, ela é conhecida internacionalmente, seus produtos são destaque em todo o mundo, principalmente nas feiras internacionais de maior expressão. E isso, na verdade, começa, digamos assim, nós dissemos sempre dentro de casa, né? Nós aqui no país e agora, principalmente aqui nessa região, nós posicionamos bem, fizemos produtos bonitos, confortáveis, que vão daqui para o mundo. Muito obrigada, uma boa noite e mais sucesso. Igualmente para todos, boa noite. Geração, agora chegou a hora de falar de solidariedade, hein? Exatamente. Clube da Costurinha é uma iniciativa das mulheres de militares que se reúnem para fazer trabalhos manuais e que contam também com a ajuda da nossa parceira Silvane Gadelha, Sofia. E os trabalhos executados, que são de primeiríssima qualidade, já estão à venda em prol de uma boa causa. Você em casa também pode ajudar e curtir tudo a partir de agora. She was more like a beauty queen from a movie scene. I said to my book, what do you mean? I am the one who will dance on the floor in a row. Bom, para quem ainda não conhece, o Clube da Costurinha é uma iniciativa muito bacana de mulheres que resolveram transformar sua habilidade em fazer artesanato em solidariedade. Eu estou aqui com a Caterine e a Laís, duas mulheres que representam as mulheres que fazem parte desse clube. Caterine, me conta um pouquinho da história do Clube da Costurinha. Como é que foi que surgiu essa ideia de se juntar para ajudar ao próximo? O Clube da Costurinha já é bem conhecido no meio militar. Não é só aqui em Rio Branco, em outras cidades já tem. Né? Agora que a gente começou aqui na cidade, né, com o grupo do 7º BEC e do 4º BIS. A gente se reúne às quintas-feiras, a gente faz artesanato e o que a gente produz, a gente vende e a renda é revertida para o Cantinho do Zito, que é uma instituição de meninos com problemas familiares que fica lá no Quinari.
Então é uma instituição que a gente abraçou, que a gente gosta muito. E além disso, é um momento prazeroso que a gente utiliza esse momento para esquecer um pouquinho da família que ficou longe, do, né, dos entes queridos. Então é uma maneira da gente se confraternizar, da gente conversar, bater papo. É bem divertido. Com certeza. É uma forma então de espantar o ócio e ao mesmo tempo fazer o bem, não é, Leís? Tudo bom, exatamente. E também para ajudar, né, a quem está precisando. E assim a gente se reúne e vai se confraternizando e passando os dias alegre, satisfeita e ajudar a nós e principalmente ao Cantinho do Zito. Bom, que bacana. Então, obrigada, Laís. Obrigada também. Bom, Caterine, parabéns obrigada pelo trabalho. Você, muito obrigada. Um beijo a todos. Bom, então você conheceu o trabalho do Clube da Costurinha e a gente continua por aqui. A Gold Skill indiretamente também participa do Clube da Costurinha. A Silvane Gadelha aqui é nossa parceira, sempre uma presença marcante nesse tipo de evento solidário. Tudo bom, Silvane? Tudo bem. Quando fala em solidariedade, né, eu tô dentro. E aí já tô, já com dois eventos que eu faço com o Clube da Costurinha, né, e agora me chamaram de novo. Eu aproveitei para dar um descontão para minhas clientes e trazer as minhas clientes para conhecer o Clube da Costurinha, né, que é muito interessante. Eu conheci e fiquei apaixonada pelo trabalho delas. Bom, e elas ajudam uma entidade que realmente precisa, que faz um trabalho muito bacana, que é o Cantinho do Zito. É verdade, aqueles meninos precisam muito, né? E elas abraçaram e então realmente escolheram o Cantinho do Zito e estão com o Cantinho do Zito. Com certeza. Então, Silvane, parabéns por participar sempre desse tipo de evento. Muito obrigada. Obrigada a vocês. Sentiu o clima do programa de hoje? Daqui a pouquinho tem mais. O próximo bloco tá cheio de atrações, não perde. Fica com a gente, hein?